Atenção, minha rapaziada, se você escutar um barulho na sua moto, teco, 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 você tem que mandar olhar, rapaziada, viu? Porque pode ser um negócio grave. Olha a situação dessa corrente de comando. Imagina se essa corrente... Como é o barulho? Imagina se essa corrente de comando cai. Aí vai... Não, como é o barulho que ela faz? Teco, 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 teco. Aí você pode ter um prejuízo no seu motor, né? Então tem que verificar se é a corrente ou se for o tensor que deu fora, né, rapaziada? Então fica essa dica pra vocês.